Ângela Castro, eu sou consultora de imagem e estilo. Eu vim aqui fazer o curso Reprogramação Quântica Celular com o Wallace e com a Eveline. E eu estou muito feliz com o resultado. Atendeu todas as minhas expectativas e muito mais. E, assim, estou feliz porque eu saí do nível do orgulho para o final da coragem. Isso é maravilhoso, eu estou me sentindo bem fortalecida. Eu sei que foi um divisor de águas na minha vida, porque daqui para frente ninguém me segura.